aí, sou o Charles Lavezzo e estou aqui para agradecer a Art Fusion, agradecer a organização do evento, o pessoal que me convidou e me deu a oportunidade de mostrar mais uma vez um pouco do meu trabalho e agradecer também a galera que compareceu aqui, né, na nossa mesa de desenho para ver o trabalho de perto, alunos que fazem parte do nosso curso virtual e hoje a gente teve a oportunidade de conhecer pessoalmente. E é isso aí, eu espero que no próximo evento a gente esteja junto novamente. Valeu, um abraço.